Lembram do roubo da joalheria? Em que mais de 60 mil em joias e semijoias foram roubados? Pois é, amigos, com o bom trabalho da Polícia Civil, 3 pessoas já foram presas e 90% do roubo já foi recuperado. Uma pessoa ainda está foragida. Veja na reportagem de Marcos Couto. Põe na tela que o povo quer ver. O assalto à joalheria no bairro São José na última quinta-feira, zona sul de Aracaju. Os policiais do COP conseguiram prender essas 3 pessoas que aparecem aí no vídeo. Luiz Carlos de Oliveira Santos, de 32 anos, conhecido como Camarguinho. Aldir de Jesus Soares Santos Júnior, de 21 anos, conhecido como Yoshi. E Inária dos Santos, de 26 anos. Os 3 foram presos na Grande Aracaju, no município de São Cristóvão e Nossa Senhora do Socorro, após serem interrogados para fazer o exame de corpo de delito aqui no IML. Você não tem nada a ver com essa história? Eu não tenho nada a ver, não. Então o que você vai dizer ao juiz agora? Eu vou dizer ao padre. Sem querer muita conversa com a imprensa, os 3 foram encaminhados para a audiência de custódia. Vale ressaltar que a polícia está atrás desta mulher que aparece aí na imagem. O nome dela, Raquel. Sheila Raquel é uma das integrantes do grupo, que segundo a polícia, também participou do assalto. E se você tiver alguma informação que possa levar a polícia ao paradeiro desta mulher, diz que 181 ou 190 da polícia. Enquanto isso, os homens que fazem parte de todo o serviço secreto da Polícia Civil, o DIPOL, continuam investigando. Quando o fato acontece, a notícia aparece. Com a imagem de Cleone Santos, Marcos Couto, direto do IML. Pois é, só falta você, Raquel! Ah, vai se apresentar ou quer que o pessoal do COP vá até atrás de você? A Raquel é insistente. Não vai ter sossego, né? Não vai ter sossego. Não vai ter sossego. Então, a melhor forma, procurar um advogado e se apresentar. Porque mais dia, menos dia, será preso. Isso é uma questão de tempo. Né? A parte de inteligência da Polícia Civil tem trabalhado de forma eficiente, rápido, né? Eficaz. Né? E esse tipo de crime no estado de Sergipe é algo que é um tempo muito curto para que as pessoas sejam presas. Então, a melhor situação, Raquel, é para que você se apresente mesmo, procure um advogado e se apresente na delegacia o mais breve possível, porque é só uma questão de tempo da prisão. É verdade. Agora, vocês viram a facilidade que eles... Raquel e o rapaz, eles entraram lá, puxaram a arma e aí encheram as bolsas de relógio, todo tipo de joia. Douglas, é importante as pessoas que trabalham hoje com valores, com joias, seja com o que for, precisa ter equipamentos de câmeras para realizar a filmagem. E, prioritariamente, que essas imagens elas não sejam gravadas no local. Podem ser gravadas à distância ou nas nuvens, em qualquer outro local, porque isso facilita significativamente o trabalho da polícia. Então, vejam sempre equipamentos que tenham qualidade para que possam facilitar o trabalho investigativo e para uma possível elucidação do crime. Veja bem. Eles podem até roubar a câmera, mas não vão roubar as imagens quando elas são guardadas em outro local. Isso é o ideal, principalmente para as pessoas, né, que estejam com movimentação, até mesmo em escritórios que têm a preocupação da ação de algum meliante. Então, tenham equipamento de qualidade, verifiquem antes da colocação se as imagens são realmente de qualidade. Não adianta qualquer câmera, precisa ter câmeras de qualidade para que essas imagens possam sim dar a identificação daquelas pessoas que cometem alta delito. Resolução. Alta resolução. Não é e isso? Gravações em outro local que não seja no próprio estabelecimento. Tá bom, Coronel, daqui a pouquinho você volta, Maurício Nunes.